Recentemente fizemos um post aqui no canal, Fundações e Complicações, falando um pouco sobre o berma de equilíbrio de uma estrutura de contenção e trago aqui um pouco mais de informação, de conteúdo nesse vídeo, onde vamos abordar então o berma de equilíbrio. Bom, essa imagem eu retirei e até alguns brincaram que a árvore ali tirou a atenção da imagem, né? Mas então vamos focar aqui no nosso berma de equilíbrio. Tá aqui a nossa contenção, né? Uma obra que nós projetamos e também estamos executando ela, né? Então esse berma de equilíbrio tem qual função? Tá? Quando a gente está fazendo uma escavação, uma contenção, por que a gente faz uma contenção, né? Para proteger, né, a nossa obra, a nossa vizinhança, a rua, o que quer que seja, quanto ao tombamento, né? Quanto a essa cortina, por exemplo, vir, né, a colapsar, a romper. Então, a gente busca soluções de contenção que travem, né, que estabilizem, que equilibrem a nossa escavação. Então, a gente pode usar aí, por exemplo, tirantes, as cortinas escavadas, né, cortinas estacas, e temos aqui a solução do berma de equilíbrio. O que é o berma de equilíbrio? Muito simples. Na verdade, quando eu estou escavando o meu terreno, eu posso deixar um talude. Poderíamos chamar isso aqui de talude, né? É um talude provisório, né? Por quê? Porque veja que essa região aqui da minha obra, eu não tive a escavação total, né? Eu tive aqui como se fosse aqui um degrau escavado, né? Então eu tenho uma passagem aqui, aí tem uma, talvez aqui uns 3 metros de escavação, 4 metros, aí tem um berma aqui, então, que equilibra a minha escavação. Então, basicamente, eu posso deixar esse berma para que a minha área escavada, a minha altura escavada seja menor, né? É claro que esse berma, ele é uma estrutura provisória, não é uma estrutura definitiva, então a gente faz, né, essa escavação, né, faz a escavação da nossa obra, deixa o berma e depois, quando eu conseguir travar a minha laje, eu vou lá, entro lá com um bobcatzinho, vou lá, escavo esse berma e tiro ele fora. Então ele, na verdade, ele está equilibrando ali a nossa contenção, tende a gerar uma escavação menor, né? Então é uma estrutura bem interessante. Quando que eu posso usar, quando que eu não posso utilizar? Basicamente, muitas vezes eu tenho fundação não colada na minha divisa. Ela pode estar aqui, a minha fundação, espaçada na minha obra. Eu posso ter espaço para trabalhar na minha fundação. E aí eu posso deixar um berma de equilíbrio. Agora, imagina que eu tenha várias estacas aqui no pé dessa minha lateral aqui da minha contenção. Aí torna-se impossível deixar o berma de equilíbrio. Por quê? Porque eu vou ter que escavar para fazer a minha fundação. Então o berma só é possível, permitido, quando eu consigo realmente executar a fundação da minha obra, fazer os blocos, levantar os meus pilares, vigas, travar a minha laje e aí retirar ela fora. Se em alguma etapa desse processo eu não conseguir deixar o berma, não adianta de nada, né? O berma só serve se eu consigo travar a minha laje, né, e retirar ele posteriormente aí ao travamento da minha laje, beleza? Claro que é muito importante que você entenda, tem que ser muito bem avaliado em qual caso eu vou utilizar, tem que ser estudado, tem que ser contratado um bom projetista, um geotécnico, para que entenda todos os parâmetros, para que faça todas as análises, né? E claro, contenção, existem N soluções, então depende muito aí da solução que você vai tomar, depende de uma série de fatores na hora de você escolher a sua contenção, legal? Espero que você tenha gostado de mais um vídeo aqui do canal Fundações Sem Complicações. Um grande beijo, um grande abraço, fique com Deus e até a próxima.